Chineses fazem proposta de polo pesqueiro para tomar conta de toda a pesca no litoral brasileiro. Segundo o príncipe Luiz Felipe de Orleans e Bragança, o blog Defesa Net, editado pelo jornalista Nelson Durim, divulga a matéria mostrando os imensos riscos da aceitação de proposta chinesa para a instalação de um polo pesqueiro. Em Rio Grande, no Rio Grande do Sul, a qual embute um risco muito sério, o de abertura completa e restrita para exploração da pesca por navios chineses em todo o mar territorial brasileiro. E geralmente, quando o chinês pesca, ele devasta os cardumes e o futuro da pesca local. Isso acontece muito na África, onde eles vão ali com os seus pesqueiros e pescam qualquer coisa de forma indiscriminada. Para o brasileiro, tudo o que o brasileiro faz, a imprensa mete o pau, mas quando é o chinês que faz, não liga ou finge que não está acontecendo. Mas. Estão realmente depredando a fauna marinha no mundo. Uma pena.